Rapaz, não tô devendo, mas tô doido pra tomar uma. A mulher do perfume, pra semana eu pago a ela. Ela vai esperar. Eu vou tomar minha cachaça. É, agora sim. Aqui é o perfume da conta da mulher. Vou tomar uma geladinha agora, só filé. Essa tá gelada. Bater uma selfie agora, bater uma selfiezinha. Tu não vem deixar meu dinheiro não, viu, urubu? Tu tá pensando no TV, tu postando foto não, ordinário? A gente pra postar foto sendo bom de rabo, a gente tem que pagar o que deve primeiro. Tu não faz eu voar em tu no meio da rua e rasgar tua roupa no teu corpo não, vagabundo. E pra mim fazer isso, não muda a camisa, viu? Eu vou esperar se tu não vir me pagar hoje, tu vai ver a bagaceira que eu vou fazer contigo no meio da rua.